Ai, caraças! Começa cedo! Ai, caraças! Outra vez! Ai, caraças! Como é que é, pessoal? Eu sou o Spartini. Muito bem-vindos a mais um episódio de Layers of Fears 2. No último episódio já desvendámos algum conteúdo aqui do jogo. Tivemos alguns jumpscares, mais do que aqueles que talvez gostasse de ter, mas estamos a falar de um jogo de terror, portanto é perfeitamente normal. Nós ficámos aqui nesta encruzilhada, eu vou já continuar. E pessoal, se estão a gostar da série, ou pelo menos do último episódio e deste episódio, eu agradeço aí os vossos likes. Ajudam-me aqui a ficar motivado e a produzir mais conteúdo para vocês. Apesar de que eu gosto muito e acabo por fazer os jogos, mas faço muito as gravações para vocês. Portanto, se gostam, agradeço o vosso like e subscrevam o canal se ainda não o fizeram. Nós tivemos ali um acontecimento no último episódio em que o gajo tive, não sei quem, mas deve ser tipo o produtor, nos fez disparar sobre um manequim. Disse que a escolha era nossa e tal, mas que o the right one, e eu acabei por disparar para o da direita. Aparentemente estava certo, não sei. Não sei se disparar para o da esquerda se vai ser diferente ou não. Mas no meu caso eu disparei para o da direita. E agora estamos aqui noutro sítio. Uma porta fechada. Porta fechada não. Está aberta, mas não dá para abrir. É. E por aqui. Vejo nada. Ei. Ai, caraças! Começa cedo! Começa cedo esta merda. Bora lá. Começa cedo isto. Parecia um... aquele boneco, mas em formato grande. Do sol? Aquele que anda no triciclo? Bora lá. Ai meu Deus, esta merda dos jumpscares é mesmo bom para o coração. É quase como fazer uma corrida. Fica aqui acelerado, aceleradinho. Com uma sala que não tem nada? Um note? Não. A ver por aqui. Muita luz, pá. Ai, caraças! Outra vez ainda por cima não dá para ir para ali. Mas o que é que se passa? O que é que se passa aqui com o boneco estúpido, meu? És tu! Filho de uma... Tudo que ventoinha, é? Yeah! Motherfucker! Passa aqui agora, olha lá! Oh, ok. Tudo bem. É assim que vocês querem jogar? Tudo bem. Vou-me embora. Ai, ai. Oi, não dá tempo a fugir? Oxe! Oi, está trancado! Pariu, pá! Ah!
Está nada disto. O que é que isto acaba? O que é que isto acaba? Mas porque estamos aí para baixo, meu? O mar é para cima. You shouldn't play with strangers. She wouldn't like that. Quem? Quem? She doesn't like it when you play with anyone but her. Não, eu não quero brincar com ninguém, cara. Não quero brincar com ninguém. Vamos ir embora. Aqui. Tu, diz para mim. Recupila do 20th century. Blink Lock Pistol. Fully operation. É bom saber, é bom saber. Gunpowder, 4 kilos. Ok, uma réplica de uma arma. Boa para disparar. 4 kilos de pólvora. Parece uma receita para um bolo. Eu vi. Eu vi. Pensas que eu não vi, mas eu vi. Mais uma nota. Only one of us knows what must be done. Only one of us knows what is in stake. At stake. The other doesn't need to know, doesn't need to understand, only to listen. Ah. Ok, ele sabe o que é que me vai acontecer e eu não... Não. A mim não, eu não preciso saber, né? Ah! O gajo estúpido, estúpido que se vai assustar. Não interessa. Então precisa de saber o seu papel. Haha! Flashlight! I think there's something in the dark. Oh. Shhh! Someone's coming. Hello? Hello? Anyone there? No! Bloody hell! Bloody! The chief wants it checked so bad he can bloody well do it himself! Haha, tu tens medinho, né? Eu tenho que aqui estar. Eu tenho que parar para isto. vão lá vocês. Está safe? Está safe? Hey! Para este lado. Não, para esse lado não dá. Por favor, deixa-me em paz. Tem que ir por baixo? Não. Tem que ir mal vai. Não, não, não! Ai, não posso fugir! Não posso fugir, como? Posso, e não posso. Oh, que merda! Foge! Afinal dá para fugir! Como? Ai! Um martelo, pega o martelo. This will do. Hurry, we have to secure it. They'll be here any moment. Lily, I'm scared. You should be scared. You know what happens if they find us. They'll send us back. Agora o martelo. Ai! Sabemos o que somos, mas não sabemos o que podemos ser. Morri? Será que morri? Ah, é para fugir!
Já morri outra vez. Sim, morta. Morta deve ser linda. Deve ser linda. Pariu, pá. Ok. Temos que fugir. Temos que fugir. Ai. Temos que fugir. Agora está aqui um deles. Ai! Que russos, pô! Morta é uma coisa assustadora. Não é nada, é lá assustador. Agora vamos morrer aqui uma cada vez, né? Bora. Ok. Eu já tenho que fechar as portas. Ai. Está quase, digo eu. The door behind you. Ui. Não, caroças! Não ser. Okay, já mais ou menos sabemos como é que é. Ok. Bora. Vamos. Aqui. Bora. Desta vez conseguimos. Bora. Pois não podemos esquecer de fechar logo a porta. Bora lá. Fecha. Ai! Caçada, vai caçar tua prima. Eu tenho que ir agora. Vou. Ah, já estou noutro sítio. Jesus! Oh, não pagues a luz, meu. Não pagues a luz. Tudo bem? Ei. A cidade está de volta. Tempo bom. Coloca a máscara. Olha a máscara. Ui. Ah, aquelas coisas que eu tenho apanhado é para isto. Deve ser, né? Não sei qual é a máscara. We are now entering the eastern part of the borough. This particular area holds a special place in my heart as I grew up not far from here myself. Mostre o seu rosto verdadeiro. I see children playing in the streets, not a care in their little minds.
No mesmo. Inside every other is one of their born to play, one of God's most meant to build. Chip away the bloody marble, give form to the formless, till it remains. A boy, sitting on a park bench, alone. Perhaps he won't mind if we pick his brain a bit. Good morning, young man. What's your name? Good morning, young man. What's your... Dá pra ver alguma coisa, não? Ui, tá ali um barco. Ui, pera, pera, pera. Onde é o barco? O meu olhar? Furtivo? Não tem nada? Não? Ok. Mas disse para colocar a máscara, mas eu não vejo máscara nenhuma. Boy, build a character motivation. What lives me? Drives me. What drives me? What I want, what I need, my flaws, what wants me? A feia, meu. Tem aqui alguma coisa para ver? Ok, sim senhor. Action. Ui, não é a mesma. How far can he go? How deep can he descend? The thing he seeks is still there, buried, hidden away. É sempre o viado, meu. Locked in a vault, a prison of himself. He tries and fails to understand. A hungry animal does not think. As formigas. It knows. It needs. It acts. Então comeu o quê? Uma maçã? Where reason dare not go. Instinct prevails. And so he must leave the stillness of the mind and brave the storm of teeth and claws. Only then can he find the key and claim his prize. Espero que o meu prémio seja sair daqui. É? Vive. Vivinho da Silva. Segundo ato. A caçada. Caçado o quê? Será que nós vamos caçar o bicho? Mudou isto outra vez? Não. Senhor. Mais desenhos da caga. Bora. Vamos embora. Eu vou te caçar, cabrão. Yeah, could we take this again? There's something wrong with the picture. Yes, I think you must have moved. You just don't look quite yourself. No caso, né? Esteja um bocadinho assim por feio. Oh, filha da puta! Epá, esta segunda parte do jogo vou-te a contar, hein? Não! Entra! Outra vez para o mesmo sítio? What? É para aí, eu vou para aí. Está fechada, tem short. Short. Ave! Ai, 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 ai. Hahaha.
caraças, pá. Está bonito, tá? Solta! Não morri? Não. Jesus, meu Deus. Ok. Não? Espera. Enfiar isto em algum lado? Estamos no submarino agora, é? Ok? É? É? Estamos no submarino? Com creepy balls? Isto? Parem com isso, meu. Eu vejo as tuas sombras. Eu vi as tuas sombras. Queres assustar quem? Eu vi-te, meu. Eu vi-te. Ai, sobe. Ok. Alguma coisa aqui para fazer? Não? Mas verguei. Sério? Comida a flutuar. Agora estamos no espaço. É para vir dar ao mesmo sítio, meu. A faca dava jeito. Ai, ai. Ainda tudo podre. Vamos embora. Vamos embora daqui, meu amor. Vamos embora. O gajo. O gajo. Estava ali, que eu vi. Eu sei que eu não vi, mas eu vi. Alguma coisa, não. Fui silêncio. Ah, lá, lá, lá. É para frente? Ah, não. Não era para frente. Não. Ah, vai, anda lá. Não era para frente, pá. Estúpido. Então tínhamos o quê? Era? Tinha aqui uma porta aberta, né? What? Thank you.
gajo vai arrebentar com a porta e eu vou... Oh! Pois. O que é que eu tenho que fazer ali? É nojo. O tempo e a maré não esperam por ninguém. Está bem, já percebi. Quer dizer, eu calculo que seja ali dentro, né? Pode não ser. Pode não ser. Havia mais portas aqui, não. Está fechado. Ok. Ok. Está trancado. Vamos ver. Lado. Aqui uma chavinha. Aos vistos não. Espera, havia outra porta aqui, não era? Ah! É para ver um filme. Ok. Ha! Posso ir buscar a chave da porta. Boa! Ok. Podemos ir aqui. Não. Então pera, posso ir buscar a chave e tenho que pôr uma porta aí? Será? Ora, aqui não há nada. Oi? A porta. Não? Aqui é uma porta do outro lado. Tem algum truque aqui, deixa-me lá ver todos. Ui, outra porta. Ah! Não serve nada. Tem algum truque, né? Ah, agora põe a frame, não é? Isso? Não? Caraças. Espera aí, vamos lá, vamos lá. Tenho a porta. Tenho as chaves. Ah, fechadura. Nice. Que agora já é a outra. Esta. Boa. Muito bem. Madre Marcela. Ei. Atrás de mim. O que eu tenho que fazer, ó? Coração. Não consigo apanhar o coração. Hey boy! Alguma coisa que eu não estou a ver.
fechada. Foi, aqui uma porta. Olá! Alguém tem para aí um coração? Chief, whom it may concern. It has come to my attention that some of the food supplies have recently gone missing. In the light of this, ok. E as pessoas já começaram a desaparecer, né? Né? Possivelmente por causa daquele estúpido, aquele bicho que anda aí por aí. Ah, sou eu. Pô, desistei agora. Oh, não há nada. A porta, não há nada aí atrás. Para fazer com esses passos mesmo creepy, meu. Fogo. Tem um código. Ok. Ah, está quieto. Tem um código ali. Aqui está a sabedoria e o código também, 900. Ha! Ora, 900. Ah, 00. Não? 900? É. Estás a brincar. Ok, 006. A gozar com a tua prima. Portanto, 006. Tem manique esperto do tamanho. Ok. Pressão? Não. Knowest is common. All that lives must die. Passing não. Through nature to não eternity. Venhas com isso. Pode tudo. Tudo que coisa e tal. Mas agora não consigo sair daqui. Ah, eu precisava de um coração, meu. Como é que é? Olá! Não, não era eu! Não eram os meus pés! Get up, quartermaster! What's done is done. No use crying. We need to venture forth and find some fresh supplies. A sério, vou poder. Mas como é que há um poço? Um poço no barco, meu? Estamos num barco, pá. Ok. Lá? Posso subir para aí? Não. Não, não, né? Posso ir por aqui? Ok. Fechada. Senhora. Vou descer mais. O que a gente gosta é de descer. Ok.
isto é igual, não? Ah, é uma para trás, outra para frente. Ok, então espera aí, vamos... Não. Aqui. Vamos pôr... Espera, se calhar... Não. Vou dar isto assim. Parece-me bem. Não. Eu posso pôr ali embaixo, né? Aqui. Já tá? Posso ir embora? É isso? Deve ser. Outra vez? Vai. Doze. Para chegar a 38. Posso pôr mais... Ah, oh, graças. Quanto é que está? 20, falta 18. Portanto, temos que pôr 9. Ui, já não vai dar. 7 igual a 2. 20, ora 70. Vou começar já pelo 10. 10. Posso andar para trás? Não. 5. 9. Vai, dá a volta. 8. Tem que fazer todas, é? 7. Ah, enganei-me! Não, posso pôr ainda. O 1. Igual falta 6, só. Foi o último? Ok, deixas-me ir para aí agora, não. Ah, está aqui. Ok, elevador. Oi! Amigos, vamos amigos. Eu tive-vos a ajudar ali em cima. Ok. Gosto muito de vocês, mas eu tenho que ir. Olá. É o gajo do coração! Tenho uma flor para ti! Pois. Não? Oi! A stolen flame burns strong, burns quick. A stolen flame.
Eu tenho que ir lá para baixo agora? Deve ser. Vou outra vez para o elevador. Não, isto não dá para mexer. Olá. Tá bom tempo hoje. Dizem que vai estar sol. Um sol bonito. Não me matei pelas costas, não me matei pelas costas. Ah, posso subir. Tenho esperança. Estamos aí para o sítio certo. Não! Ai! Está ali um daqueles bichos. Oi, outro! Ah, porta boa! Estão um labirinto de caraças, meu. Vá. Boa, boa, boa. Vamos ir bem. Vamos ir bem. Lá. O que é isto? Acidente. Validation, Cruel Prince, Madness, Death, Something, Objects, and Fear. Não tem nada. Não. O que está a cantar? Não me agrada. Pois é, não. Mas não. Não dá? Ah? Vamos embora. Tinha lá uma cena para te passar por baixo. Mas eu cheiro-me que é por aqui. Cheiro-me que é por aqui. Olá, amigo, estás bom? Estava ali isto. Não estava ali. Hã? Está ligado? O que é que faz aqui? Está fechado, está trancado. Que merda. Outra vez para cima. Ah, arará. Olá. Olá, amigo, estás bom? Tu mexeste? Aqui nada, meu. Ui, está aqui qualquer coisa. Porta fechada. Olha, algum de vocês tem uma chave? Preciso. Ui, está aqui mais uma coisa para descer. Precisava de uma chave. Se vocês tiverem. Estava de andar aqui à procura feito maluco. Ei! Está fechado. Ai, que nojo. Ei! What the fuck, meu? Ah, por aqui. Bora. É tudo um ato. Tudo um ato. Fechar. Ui. Cães. É tudo um ato. É tudo um ato. De vez em quando carrego no web para subir. Tudo a fingir. Tudo a fingir. Dog training, plus delivery.
Okay, cage that contains the lever to beat the anger of the deck. Keep getting to the minimum of stress and blá blá blá. É, vieram cá deixar cães? Não vejo cães nenhum, pá. Já tens tempo para andar às voltas? Quê? Viemos cá para cima só para andar às voltas? Ou foi só para ver aquilo? Foi só para apanhar aquela nota, né? Pois devia ser. Demora. Não é suposto, não é para aqui? Ok, pronto, eu vou para cima outra vez. Chato, caraças, meu. És mesmo chato, pá. Tens alguma coisa aberta aqui? Ui, assustei-me com a minha própria sombra. Eu não vejo nada, meu. Oh, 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 bacana. Vê com calma. Vê com mais calma. Ah, se calhar consigo mandar esta merda abaixo. Não? Tem alguma cena para mandar abaixo? Não. Aparentemente não, que é isso? É o mesmo, né? Yeah. Aqui, né? Não vejo nada, meu. E também não. Ui, tá aqui umas escadas. Ok. Sorry, my bad. Nope. Oh, do, do, do. Cãezinhos, cãezinhos. Ah! Para nada. Nem vou pôr cá dentro. Tá bem. Lá. Chefe, ui, caraças, sabia, já sabia que eras tu, já sabia, o que é que eu fiquei contigo? Look, there's something there. Onde, onde, onde? Onde? What? Over there. Can't you see it? No! No. This isn't what I saw. You have to believe me. We're out on the edge of the world, Mr. Hardy. Nothing is as it seems. Ui, tem ali umas escadas. Tanta névoa, meu. Lit. Hardy will get to without it belong Captain Baines. The captain is the main character of the story. Some people call him the Black Wonder because of the color of his ship's sails. Captain Baines is strong and the fearless. He always gets the treasure at the end. Okay. Mr. Hardy is a mighty genius of the captain because Mr. Hardy nos anda a causar estes problemas todos. Já que nós somos o Captain Bane. Notas aqui? Não. Oh. Ficou o quadro bem da feia outra vez. Escadas. Nem preciso de ginásio, a quantidade de escadas que eu já subi e desci. Porra!
Not funny! Mas ainda se riu, filho da mãe. Chegamos. Checkpoint! O que é que é suposto fazer? Ok. Vamos embora para a casa das máquinas. Vamos a todo vapor para fora daqui. Já mais um bocadinho. É o que digo, sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Mais um bocadinho. Ui, temos aqui uma porta. Ei. This one's empty too. We need to keep looking. Hey, I mean, Captain, there's something out there. In the dark. Hush now. Stay behind me. I won't let anything happen to you. Olá, escuridão, o que tens tu? Ah, escuridão, o que tens tu? Ah, escuridão, o que tens tu? Será que conseguimos? Será que conseguimos? Oi, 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 ali é uma porta, ali é uma porta. Ai, vai, vai! Não dá para fechar, puta... Dois, espero bem que isto seja só dois atos. É, vamos lá. Por baixo, né? Vamos lá, vamos lá. Olá, beleza! Oi, beleza! Adeus, beleza! Ai! Beleza, meu amor! Sério? Ah, isto é só fugir, graças. Oi! Caraças, pá! Não era eu que. Eu é que eu devia estar a caçar, pá! Estranho. Ok. Nota! Such an opportunity! Such an responsibility to unleash what has been trapped for so long. You can hear it humbling, rattling its cage. Trying to get out. What is this? Olá. Ai, minha nossa. Este jogo é mesmo creepy as fuck. Olá. Alavanca, alavanca. Mais uma não. Oh, eu só a mim ninguém.
Lá, não há nada aqui. Fechada. Está fechada. Está fechada e aparentemente não há aqui nada, não é? Aqui é uma coisa. Ui, canoas! We're not that desperate yet. James, ui. I said. Any cost must be paid, and one destroys the balance. A heavy cost. All lives are created equal. The life of one cannot. Eu quero saber o que tu dizes. Everything is at stake. The lives hang in the balance. Eu quero sair daqui. Reason. Ui, ficar aqui. Instinct or reason? Instinct or reason? Instinto ou razão? Trust your instinct. Tip the scale. Jogar ou desistir? Oh! Não fiz nada. Trust your instinct. Tip the scale. Do not give in. Do not let go. Okay, don't think. Trust your instinct. One life outweighs the other. Então tem que pegar e depois largar? Não percebo o que é que acontece na bola. Uma vida pesa mais que a outra. Não há outra maneira. Outro paga o preço. But not you. Largar outra vez. Life that never found its flame. Weak, weightless, worthless. Tu é que és worthless, ó. Some things must be left behind. Some things. Opa, então vim parar aqui ao mesmo sítio, peraí. Deu ali a luz, né? Pode ser que é capaz de ver que coisa, como uma porta. You didn't take it. You let it go. You gave up. Yeah. You'll never make it. Porquê? Vamos aqui um martelo. Ah, que giro. Meu Deus. She saw this boy drown a baby rat in the gutter. She held the boy's head in the gutter till he promised to never do it again. This all. What? So. Huh? Mais nada? Ok. Oven, não? Hey boy! Olha o gajo fez embora. Ei, tu quem eras? Hã? Ah? Eu vi! Ih, caralho, tanto dinheirinho! Ah, porra! Que manada para apanhar, meu! Oh! Ok!
E chegar aonde? A taça? Aqui é a nossa taça? Final, é? Era bom demais! Era bom demais, é porcaria de um peixinho podre, meu! Oh, que merda, vamos embora! É um peixinho podre! Agora é só peixe podre! Cadê o ouro? Oh! Sério, meu! Peixinho podre! Carta! Second Engineer Requisition Officer! I know that you have orders in me to suspect, just saying that the ship is being unreasonable. He had left off the food rot. Yeah, pois é, a comida estava ali toda podre. Getting reckless, ok, tá bem. Não saber nada disso. Usa todo vapor! Ratazana ali. Ei! É suposto haver aqui uma porta? Ah, tens aqui qualquer coisa. Maybe there's some food here. Come on, we have to go! Oh! Did you hear that? This way! James, run! What? Okay. Já percebi. Vamos embora. Vai aqui também, ó. Oi! Caraças, arrebentou-me logo aquela merda. A sério. Para lá. Ok. Bora. Tem ali um aqui na mesa, se calhar, né? Como é que eu tenho que ir? Tem ali outra mesa, é capaz de dar. Bora, bora, bora. Ah. Não sei para onde é que tem que ir. Bora, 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 bora. Alguém não gostou que eu estivesse aqui. Vamos embora. Toma, popzão. Ui. Não vi, pá. O que é que queres? Ui. Gajo, hã? É? Como se eu nunca estivesse aqui? What? Busquei o gajo. Remember our treasure? It's not far. This way. Ok. Desculpa.
que é suposto eu fazer? Abrir as tornadas? Faço o gajo, meu. Ah, pera. Escadas. Ah, eles estão fortes. Piada mortal. Entra na luz. Oi! Está fechado. Não interessa. Não interessa. Estamos aí bem. Estamos aí bem. Ok. Vamos a conseguir, hein? Ok. Tirar isto e pôr. Tirar isto aonde? Espera aí, fica com alguma coisa. Ah, deve ter que enfiar aquilo na... ali dentro. You did it, Mr. Hardy. Now go. Go. Oi, está fechada. Espera, espera. Vou ter que ir para que lado? O fogo vem desse. Tem que ir para aquele, não é? Bora! Oh, aquele gajo foi, meu. Ok. Olá, vai fazer cocó? Não? Oi! Puta! Okay. Watch out! Something's coming! Yeah, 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 yeah. Estou a fugir, não te preocupes. You're almost there. Just a bit further. Ui. Não! Por que apagou a luz? Bloody roots. Tesourinho. Estou outra vez no meu quartinho. Foi! Uma casa construída em paredes vigas. Ok. Uma luz. Ah, é do quadro. Do quadro não, do candeeiro. Tem mais algum coisinho daqueles? Não. Tá bem. Ok, pessoal, vamos ficar por aqui. Está emocionante esta parte inicial deste segundo episódio. Porra! Que breca, meu! Que sustos! Mas agora... Olha, parece uma lua ali no chão. Mas agora está a correr bem. Se calhar só temos mais um ato. Não sei quantos atos é que temos aqui. Mas este último passou-se... mais ou menos bem, tivemos ali bastantes sustos nos primeiros 15, 20 minutos, talvez. Agora aqui mais para o final já foi mais controlado. Mas estou a gostar, vamos ver como é que nos chafamos aqui no final da série. E tentar perceber qual é que é realmente o nosso papel em tudo isto. Se estão a gostar, continuem a dar aí os vossos likes, subscrevam o canal se ainda não fizeram. E quanto a vocês, vejo-vos no próximo vídeo. Tchau!